Bom, não sendo repetitivo, mas agradecendo mais uma vez o apoio da galera toda, da torcida, sabe, o carinho, respeito e admiração que eu tenho pelo Corinthians, pela instituição. E aquela frase de sempre, né, que ela virou rotina entre os atletas, mas ela tem um peso e tem uma veracidade muito grande. Vou dar o meu melhor, como sempre fiz, não só pelo Corinthians, mas em todos os clubes que eu passei. Tem muita coisa boa aí. Podem acreditar. Beijo. Tava com saudade? Pô, eu já visitei todos os cantinhos do CT, já relembrei muitas coisas, já chorei, inclusive. Chorar é coisa de Bambi, né? Foi mal, falei. Você falou que o Daniel agora que a gente chegou. Vamos lá? Beleza? Pode ir. Bom, Emerson, aqui na frente, boa tarde. Saiu a primeira matéria que você colocou. Muitas histórias. Mas eu voltei a treinar e daqui a pouco eu estou jogando. A informação que eu estou aposentado há muito, de apenas 6 meses. Tem um sobrinho meu, que é corintiano. Ele está fazendo aniversário hoje. Gostaria que você mandasse uma mensagem para ele. Uma mensagem? Como é que ele se chama? Miguel. Miguel? Vamos lá. Vamos caminhando assim que eu vou falar. Tá. A hora que você quiser. Aí é foto. É, foto. Boa sorte aí. Bom, obrigado, hein? Obrigado. Miguel, né? É. Fala, Miguel, tudo bem? Sei que você está fazendo aniversário hoje. E ontem? Você deveria ter me convidado para ir ao seu aniversário, não convidou. Mas tá perdoado. Ó, um super beijo para você, guarda-bola, hein? Vai chegar aqui no CT para mim. Tchau. Valeu. Valeu. Obrigado, hein? Nada.